aí, galera. Seguinte, aquele dia eu mostrei a moto lá, mas não deu pra mostrar aí legal, né? Que tava chovendo, a moto dentro de casa. Então eu vou mostrar pra vocês agora completinha aí, tá? O que eu fiz nela, desde quando eu peguei ela, entendeu? E como que ela tá aí? Então vamos lá. Troquei retrovisor. Coloquei retrovisorzinho com LED. Aliás, com seta, né? Retrovisor com seta. Vendo, ó? Ele pisca aqui e pisca também aqui, ó. Bom pra mostrar que a seta tá funcionando, né? Dos dois lados, tá belezinha. E que mais? A seta embutida na carenagem também. Coloquei ela logo que eu peguei. O que que acontece? Eu tive um problema com a seta traseira. Vocês viram meus vídeos antigos aí, mais pra trás, vocês vão ver que essa seta aqui, a original, aliás, do outro lado, essa seta aqui, original, o que que acontece, ó? Ela é maior e mais baixa. Então, por ela ficar na reta do escapamento, ela derreteu. E quando eu peguei a moto, a seta tava começando a derreter. Aí eu pedi pra trocar, a concessionária foi, me deu uma seta nova. Ok, coloquei. Só que eu andei um tempo com a moto, a seta derreteu. Eu vou até colocar um pedacinho do vídeo pra vocês verem como é que ficou a seta aí. E, meu, sabe quanto custa uma seta original dessa? É 300 pau. Então, quer dizer, eu ia trocar, colocar uma seta original pra derreter de novo. Então, achei por melhor colocar essa de LED aqui, que ela fica mais bonita esteticamente, né? E não derrete. Tá aí, ó. Eu não ia trocar o escape, colocar a original pra, né? Enfim, deixei como tava. Então, basicamente é isso. Troquei a setinha também, né? Setinha embutida na carenagem. Coloquei uns adesivos aí, slider. Que mais? Basicamente é isso, galera. O escape, né? Esse escape aqui era do antigo dono. Quando eu peguei a moto, fiquei sabendo que ele tirou o escape. O escape era, né, escape bom, da Two Brothers. Um escapinho até top. E ele fez um preço bom pra mim. Aí eu fui lá em Araraquara, onde ele mora, e peguei o escape com ele. Araraquara! Entendeu? Galera, no mais não tem modificação. Pneu é um Michelin. Esse aqui é o Pilot Road 4. É um pneu bom pra chuva, entendeu? Não é um pneu bom pra curva. Mas assim, nunca tive problema com ele. Apesar que eu não deito nada, né? Gosto de curva tudo, mas eu não raspo saboneteira, não raspo, enfim, nada, né? É só pra brincar mesmo. Então o pneu aqui é top, hein? É um pneu pra durar bastante. Eu andei acho que uns 12 mil quilômetros com um pneu desse, na minha mão. Fora que o dono andou pra trás, entendeu? Então um pneu bem durabilidade, ok? Pilot Road na frente também. Esse é o 2. Esse eu não troquei ainda, ó, pra você ter uma ideia, galera, ó. Eu já troquei o traseiro lá e o dianteiro tá aqui ainda, hein? Ó, não chegou no TWI. Mais um pouquinho ainda, ele roda. Beleza? Adesivinho do doutor aí, né? 46. E é isso aí. Motoca tá bem dizer original, né? Fiz só poucas modificações nela. Não coloquei filtro Cayenne, não coloquei vela de Iridium nela. Tá original zone, entendeu? Esses dias um amigo perguntou no canal aí, no vídeo aí, se ela tá. Se ela tinha passado por aquele remap, né? Remape. Não fiz o remap nela também. Não sei como é que se pronuncia, mas enfim. Não fiz o remap nela também. Tá original zona. Beleza, galera? Essa é a negona, hein? Só traz alegria pra gente aí. Graças a Deus. E vamos que vamos. É isso aí. Voltar pra casa agora. Lubrificar a corrente, né? Tá seca pra caramba. E vamos lá. Falou? Grande abraço. Até mais.